Alguém mais? Bom, boa tarde, pessoal. Vamos começar, então, a palestra Instalação do Expresso V3, que vai falar um pouco sobre os procedimentos básicos aí para a instalação da versão 3 do Expresso. Para quem ainda não é tão especialista, né, na área de Correios, quem vai fazer a palestra é o Leonardo, né, que está aqui com a gente, que se dispôs aí a compartilhar o seu conhecimento sobre o Expresso. Então vai falar um pouquinho aí sobre a instalação. Antes de passar a palavra para o Leonardo, eu queria falar um pouquinho sobre o Comitê Técnico de Implementação de Software Livre. A gente vem aí, ao longo desses anos, divulgando e colocando para frente a ideia do software livre, do conhecimento livre e aberto, da importância para isso dentro do governo. Em todos esses anos que a gente falava sobre as vantagens da utilização de software livre, uma das coisas que a gente sempre voltava era que o software livre é auditável. Software livre, a gente pode conhecer o que ele está fazendo. E que isso era importante para todo mundo, mas era especialmente importante para um governo. E a gente sempre dizia que a gente não sabia o que estava ocorrendo, né, atrás de um software proprietário, dentro de um software proprietário, e que a gente não tinha uma plena confiança de que os nossos dados estavam protegidos, né, dentro desses softwares. A gente sempre falou isso. E muita gente chamava, né, o pessoal de software livre, ou quem defendia software livre, ou a própria gente mesmo, nossa atuação dentro do comitê, que a gente estava tendo preocupações excessivas, que a gente estava sendo até paranoico, né? E com o vazamento das informações do que o NSA estava fazendo com vários softwares proprietários, a gente mostrou que a gente até era pouco paranoico, ou até a gente tinha pouca ênfase nesse assunto, porque a gente ficou comprovado o vazamento de informações, né, e principalmente que era utilizado o e-mail, né, para esse vazamento de informações. Entre as coisas que o NSA utiliza, o NSA possui, é uma grande base de dados com todos os e-mails enviados, assuntos, destinatários, né, chamam de X-Key Score, que é um software deles para fazer a varredura dessa base de dados. E muitos dos dados vazados, ou os dados de espionagem, estavam sendo feitos a partir de correio. Felizmente, o governo brasileiro já tinha uma alternativa para tentar se proteger disso, se proteger do uso de software proprietário para comunicação, que era o Expresso, que a gente no CEP já vinha utilizando e que... Como qualquer software, nenhum software é seguro, né? Segurança é um processo, não é um estado, né? Não existe o estado de estar seguro, mas é um software que a gente conhece o código, qualquer um pode entrar lá, olhar, ver o que, que ele realmente faz, né? Ver o que, que ele está fazendo com as mensagens, detalhar como ele trabalha, ele pode ser auditado. Então, isso é uma diferença muito grande para a gente. Nós viemos... a partir dessa descoberta e também de um decreto presidencial 8135 que estabeleceu um conjunto mínimo de questões de segurança para dentro do governo, impulsionando bastante a utilização do Expresso. E a utilização do Expresso, o SERPRA, DataPrev, tanto um quanto o outro, presta serviço hoje de fornecimento do Expresso, mas a nossa ideia não é unicamente o SERPRA prestando serviço com o Expresso, e sim, e que os mais órgãos, pessoas, empresas, utilizem o Expresso no seu dia a dia. Então a gente incentiva quem quiser fazer a instalação, ou quem quiser utilizar, testar o Expresso no seu ambiente. E o Expresso hoje é a nossa alternativa, pelo menos nesse mundo das comunicações, né, eletrônicas, na parte de correio, de mensageria, chat, webconferência, nesse mundo é a nossa alternativa segura hoje, né, segura no sentido de auditável, né, com possibilidade maior de segurança dentro do governo. Então a gente está aí se impulsionando, né, o Expresso há bastante tempo, e o Expresso é uma alternativa, sem dúvida, muito eficiente e muito estável para a gente poder substituir, né, quem ainda tem software proprietário, substituir o seu software proprietário em comunicação. Além disso, além da questão do Expresso, eu queria convidar vocês também para acompanharem mais e atuarem junto do Comitê Técnico de Implementação de Software Livre.
Nós temos um site, que é o www.softwarelivre.gov.br, que é onde a gente publica informações sobre software livre, casos de sucesso, e também nossa agenda de eventos e cursos. Por exemplo, nesse momento a gente está tendo duas atividades. Está tendo essa palestra sobre Expresso. Nós estamos também realizando um treinamento essa semana de Zabbix avançado, né, que está ocorrendo agora em paralelo aqui. Além disso, nós temos uma comlista, que está todo mundo convidado a entrar nessa lista, que é o CISLE Comunidade. Ela fica no servidor de listas, que é o listas.softwarelivre.org. Lá dentro tem várias listas, uma delas é o CISLE Comunidade. Qualquer um pode se inscrever e ajudar a gente aí a contribuir de alguma maneira na adoção de software livre pelo governo. Então está todo mundo convidado. E quem já é membro do CISLE, a gente vai fazer uma ação agora. Tem uma data prevista para final de junho, mas a gente ainda está tentando confirmar algumas presenças, que é o planejamento dos próximos anos do comitê. Né? Nosso planejamento venceu agora, a gente vai refazer o planejamento nessa nova conjuntura, nesse novo momento. Então, também está todo mundo convidado a contribuir, não só na lista, mas também quem puder participar do planejamento, que vai ser amplamente divulgado. Então, todo mundo convidado. Eu vou passar a palavra aqui para o Leonardo, então agradeço mais uma vez a ele e a equipe do Expresso que se propôs a disponibilizar o conhecimento aí e a todos vocês que têm interesse aí em ampliar a utilização de software livre dentro do governo. A gente está aí à disposição para ajudar no que for possível. Então, Leonardo, obrigado pela disposição e boa palestra. Obrigado, Demi. Eu queria agradecer também a todos que estão aqui no auditório, aos que nos acompanham também aí pela web, né, pelo streaming. É isso aí. Vamos começar então a apresentação, né? Já está aqui na... Já está projetando aqui? Joia, vamos lá. Então, essa palestra ela é sobre a instalação e configuração do Expresso, a instalação mais básica, tá? Até porque, dependendo do que se for fazer com o Expresso, a infraestrutura pode ficar bem complexa. E aqui a gente não vai tratar de todos os serviços, mais especificamente do Jabber e da parte de videoconferência, mas a ideia é deixar o Expresso funcional. O Expresso rodando com o calendário, mandando e recebendo mensagens, né? É isso aí, vamos passar pelo cronograma, e aí fica mais fácil de deixar mais claro como é que vai ser essa nossa apresentação. Vamos lá. Primeiro vou falar um pouco sobre a comunidade, né? Sobre o site, o fórum e a parte da documentação. Tá? Para quem vai ter esse primeiro contato aí com o Expresso, é interessante ter esse acesso e ver o que é o Expresso, como é que está a parte da documentação, como é que está o site, né, como é que está esse portal. Vou falar um pouco sobre o público-alvo da apresentação, não do Expresso, né? De maneira alguma, o Expresso pode ser usado por quem quiser, mas há o público-alvo dessa apresentação aqui. Aí a proposta de um cenário de instalação, pré-requisitos, o que fazer antes da instalação dos serviços, e aí a gente vai para a instalação em si, né, de cada um dos serviços. Do OpenODAP, do SISE LLTD, Cyrus, Postfix, o banco de dados, o container web Apache, e aí assim a gente parte para a configuração da aplicação. Então, voltando aqui sobre a parte da comunidade, é interessante visitar o portal. Deixa eu clicar aqui e mostrar para vocês como é que está estruturado isso aqui. E aí, ele já fala um pouco sobre o que é o Expresso, né? Para quem não sabe o que é o Expresso, ele é uma suíte de comunicação e colaboração. Uma suíte pelo fato de ser, de estar em vários softwares, e aí eles estão integrados para trabalhar em conjunto, né? Não é um software em si, na verdade é um conjunto de softwares que trabalha colaborativamente, e a parte de não só do software ser colaborativo, mas tem a parte da comunidade também, que pode ajudar a contribuir, de repente reportar problemas, ajudar com o desenvolvimento. O fórum tem muitos reportes lá de
de problemas que alguns passaram, de implementações que, de repente, outros queiram aproveitar e já usar esse conhecimento. Então, é interessante já usar convergir ali para o portal, que tem muita coisa. Tá? O fórum está aqui, tá? Caso vocês tenham dúvidas, de repente, de algum problema de instalação ou de algum script que eu quero implementar para importar usuário, sei lá, botar o Expresso atrás de um proxy, tudo isso aqui, de repente, já tem questões que já foram respondidas aqui. O fórum é um ponto interessante para dúvidas, né? E voltando um pouquinho aqui sobre a parte da documentação, até porque nosso ponto de referência aqui é a instalação e configuração Masterbook. Tá? Tem a instalação automatizada, mas a instalação automatizada é mais baixar o script e executar. E aí, como a ideia aqui é comentar alguns aspectos da instalação, nós preferimos fazer dessa maneira aqui, indo pela configuração e indo passo a passo em cada um dos serviços. Tá? Então, já falei aqui um pouco sobre o fórum, a documentação. O público-alvo. Principalmente para quem tem interesse, né, em ver o Expresso funcionando, mas não tem uma experiência com a parte de serviço de correio eletrônico e ambiente Unix Linux. Tá? Para quem já tem experiência, né? Pode até ficar meio maçante a instalação, porque a gente vai passo a passo, vai demonstrando aqui como é que vai ser feita a instalação dos pacotes, configuração. Pode ser bem básico para quem já tem experiência. Desenvolvedor que quer montar uma infraestrutura para contribuir com o projeto. E estudantes entusiastas de software livre, né, que estejam interessados a aprender sobre a ferramenta. Então, acredito que seja o público-alvo desse nosso encontro aqui. Cenário de instalação. A proposta aqui é... Supondo que o caso de uso é nós, usuários, acessamos uma caixa, né, que é o Expresso. Aqui, então. O Expresso, ele tem, na verdade, são vários serviços instalados. Tá? Nós vamos instalar todos esses serviços aqui, com exceção de que eu já havia comentado, que é o BBB e o Ejabber. Né? Nós vamos instalar, então, o Apache, o PHP, o banco de dados, o Cyrus, que é o back-end das mensagens, e um servidor de diretório, onde eu tenho o meu container de usuários e o postfix. Tá? À medida que a gente for evoluindo aqui na apresentação, vou comentando sobre cada um dos pacotes, né, alguns parâmetros, e na instalação automatizada não fica, de repente não fica bem claro, né, para quem está instalando. Aí os pré-requisitos de quem quer fazer a instalação. Não foi tratado isso aqui, mas assim, o ideal é que já tenha um sistema operacional Debian instalado. Eu coloquei aqui 7 ou 8, mas está homologado 7, tá? Até porque o script também da comunidade já trabalha em cima do 7. A linguagem do sistema operacional português do Brasil, teclado português brasileiro. Preciso de acesso à internet, até porque vou baixar os pacotes na internet, baixando e instalando. E o meu APT ali, meu fonte de repositório configurado e funcional, tá? Esse aqui é uma referência do arquivo, né? /etc apt source list. E aí eu coloquei a referência aqui de onde eu vou colocar, de onde eu encontrei esses pré-requisitos, né? Para quem quiser depois conferir, está lá no site da comunidade, ó. O sistema operacional, a linguagem, né? A parte do repositório, que a gente vai comentar aqui, que é a pré-instalação. Então vamos lá para passar para a pré-instalação. Basicamente é isso aqui, eu tenho que... deixar o meu fonte de arquivos do repositório aqui. Vou colocar essas informações lá. E dou um apt-get update e um apt-get upgrade para eu atualizar esse arquivo e baixar arquivos mais novos, fazer a atualização dos pacotes que já existam na instalação que eu fiz. Eu removo o Exim, porque ele é um MTA padrão, que vem do Debian. E como nós não vamos trabalhar com ele, nós vamos trabalhar com postfix. Removo o Exim e faço a instalação de alguns pacotes úteis. Né? Um editor de texto, o SH Server, que eu preciso acessar remotamente a máquina. E, eventualmente, se eu precisar acessar
essa máquina, dessa máquina para outros, eu uso um cliente. Convenções da instalação. O root DN do meu diretório, a senha dele é expresso, livre. O meu expresso admin, expresso livre também. Meu size admin, expresso livre. Tá? Isso é só a convenção do que eu vou adotar aqui na minha instalação. Aí vamos lá para o primeiro pacote. Tá? Aqui, a ordem que eu montei dessa instalação, a proposta é feita assim porque alguns serviços dependem de outros. Né? E o OpenLDAP é, com certeza, o serviço que tem maior dependência aqui na instalação. Dependência, os outros pacotes dependem mais dele do que qualquer outro pacote de outro. Né? Esse daqui é basicamente o pacote que a gente tem que primeiro instalar para depois partir para os outros. E aí, para instalar, vou usar esse procedimento aqui. Uso a instalação do serviço e mais um conjunto de pacotes úteis, né? Que vai me dar o LDAP Search, o LDAP Add, que é esse LDAP Utils aqui, tá? Aí, assim, quando eu faço essa instalação, ele vai me pedir a senha do root DN do diretório, eu coloco aquela lá, por convenção, já tinha dito lá, que é o expresso, né? Vamos lá. Aí, assim, como é uma apresentação com um pouco de demonstração, para cada um dos passos, a gente vai demonstrando aqui com o que foi feito com o vídeo, tá ok? Aqui eu vou fazer a instalação do SLAP D e o LDAP Utils. Né? Eu já tenho que estar com acesso à internet, confirmo a instalação e ele vai baixar os pacotes e depois instalar. Tá? É assim, é um procedimento que o que a gente vai fazer na apresentação é bem passo a passo, para quem tem a dificuldade já sair do outro lado lá, na instalação do Expresso. Aqui eu coloco a senha do usuário que tem o root DN do meu LDAP. Beleza, está feita a instalação. Aí, assim, essa instalação eu preciso carregar um arquivo de configuração. E aí, como o arquivo ele é grande, eu deixei sua referência aqui, que vai apontar lá para o site da comunidade. Lembrando que a gente vai substituir de acordo com a necessidade, eu coloquei aqui o meu domínio, o meu domain component, no caso aqui, alterei de Prodent, que é o que está lá na comunidade, para Expresso Livre. Vamos dar uma conferida aqui no arquivo para ver como é que é esse. E comentar um pouco alguns parâmetros aqui. Aqui no caso, no sufixo do meu domínio, eu troco de Prodend para Expresso Livre, né? Trocando também essas informações aqui. Foi o que eu fiz na minha instalação. A senha do administrador, se eu quiser trocar, eu uso esse comando aqui. Coloco a senha como parâmetro. Tá? O tipo de back-end que ele utiliza aqui. Algumas informações, fica interessante buscar e aí pesquisar na internet do que esses arquivos trazem. Tá? Mas aqui, esses são os esquemas que eles estão carregados, né? Inclusive a gente vai importar esse esquema daqui a pouquinho, que a gente vai usar um dos atributos aqui que o usuário precisa, que é o mail. O nível de detalhe de log, nós vamos carregar aqui o back-end dos dados, onde fica o cache do LDAP, é do tipo BDB, né? E nesse diretório é onde vão estar hospedados, de fato, esses arquivos BDB. Tá? Então, acho que aqui fica legal para quem está fazendo a primeira instalação entender um pouquinho do que está acontecendo. E vamos demonstrar como é que acontece. Eu entro lá no diretório do LDAP, vou criar o slapd, né? slapd.conf. Lá eu jogo aquele conteúdo lá, alterando as informações do meu domínio, né? No caso, eu alterei de Prodent para Expresso Livre. E aí salvo. Agora eu vou importar o esquema, né? Eu tenho que estender esse esquema ali, já viu que tem um include naquele arquivo. Vou fazer agora a inclusão do esquema em si. Tá? Vou mostrar aqui como é que está esse esquema.
aqui o arquivo, a gente vai jogar essas informações aqui no Gmail User lá, ó. Ele vai ficar dentro desse diretório aqui. E aí, basicamente nessa instalação o atributo que a gente utiliza aqui é o meio, tá? Mas existem vários atributos aqui. O mandatório é o meio. Então o object class é aqui meio user, mas o obrigatório é meio, eu posso usar vários atributos desse esquema aqui. Vamos ver como é que a gente faz para importar isso aqui. Acessei o diretório de esquema, vou criar o keyMailUser.esquema aqui. Maravilha, vamos lá. Agora sim, eu preciso parar a base, remover a referência dos arquivos lá de cache do que tinha na instalação, foi feita por padrão. Move esse diretório de referência do etclw para um outro antigo e starto para recriar a minha base LDAP. Vamos lá, vamos fazer esses procedimentos aqui. Aqui assim, no site da comunidade, é só um detalhe, tá? Eu coloquei lá para remover todos os arquivos do /var/lib da LDAP, mas tem um arquivo lá, o db.config, que ele é uma espécie de arquivo que a gente define uns stunnings para o BDB, para os BDBs que estão ali dentro. Então, eu já coloquei no, dentro do slapd.conf já esses parâmetros que eu passo para o db.config, né? Pode ser feito assim, do jeito que está ali na comunidade também tá ok, dá para fazer. Agora vamos ver o diretório da referência antiga do que tinha da instalação padrão do LDAP. Por fim, já moveu o diretório, vamos parar o daemon aqui. Subiu o daemon, beleza. Bom, agora que a gente já fez esses procedimentos iniciais, eu vou carregar uma estrutura inicial de usuários e grupos no diretório, né? Até porque eu não tenho nada, né? Eu preciso popular isso aqui. E o Expresso depende dessas informações para continuar a instalação. Tem alguns arquivos, alguns usuários lá que eu utilizo, como é o caso do Expresso, de mim, como é o caso do Size, de mim. Então eu vou criar um arquivo, é o diff inicial. Vou popular esse arquivo dentro do diretório, lembrando que eu tenho que estar com o diretório parado, que ele não é. Essa ferramenta aqui é o CLAP Add, ele não é feito a quente. E depois eu, assim, comentando o que está acontecendo aqui, né? Nessa linha, eu coloco, mudo o owner, né? O proprietário do diretório para o OpenLDAP. Senão, eu posso ter alguns problemas, né? Pode acontecer isso durante a instalação de usuário tentar, de repente, adicionar um novo objeto e ele dá um problema lá. Isso pode ser em função dos atributos aqui, tá? Então vamos lá. Vou criar o meu arquivo inicial com o LeoDiff. Esse arquivo aqui, ele está no site da instalação, tá? Na comunidade eu tenho o conteúdo dele lá, eu alterei, fiz alterações do domínio Prodenge para o Expresso Livre. Vou parar aqui o meu OpenLDAP, meu diretório. E agora sim eu vou inserir essas informações, beleza. Tá. Caso eu deseje fazer algum teste de consulta ao meu diretório, esse aqui é um exemplo de uma sintaxe que eu uso com o LDAP search, tá? Aqui alguns comentários do que seria o que é utilizado nesse comando, tá?
Aí, por exemplo, o X aqui informa que a autenticação é simples. H, eu vou usar, que é minha própria máquina, o localhost. O DN, que eu estou utilizando, né, que é para fazer a autenticação, a senha aqui, no caso, expresso. Se eu colocasse um W maiúsculo aqui, ela ia pedir para interagir com o usuário. E o Base Search aqui, onde eu consigo buscar qual é a minha raiz, digamos assim, onde eu estou buscando as informações. Tá? Então, vou mostrar aqui como é que vai funcionar o teste de LDAP. Se tiver tudo ok, tem que me retornar alguma coisa. Beleza. No caso aqui da minha sintaxe, eu coloquei um filtro, né? Trazendo tudo que é meio, ponto expressa de mim. Esse é o meu filtro e me retorne o atributo meio. Então ele vai retornar só o atributo meio. Se eu não tivesse colocado nada aqui, ele me retornaria tudo referente a, por exemplo, expressa de mim, que foi o meu filtro. Ok. Próximo serviço aqui que nós temos que trabalhar, até porque o Cyrus e o Postfix fazem uso dele, né, que é uma biblioteca de autenticação. Ele faz a abstração da autenticação para esses dois serviços, né, e busca no back-end, que no caso é o nosso diretório, essas informações. Então, fica mais transparente para o Postfix e para o Cyrus usar essa biblioteca. Ela busca no diretório as informações e repassa para os nossos daemons aí, no caso o Cyrus e o Postfix, né? Então, vamos começar então mostrando um pouco sobre esse framework, né? Como é que ele funciona. Eu coloquei aqui na apresentação alguns links, né, que explicam como é que ele trabalha, como é que ele funciona, a RFC que está associada a esse framework. E a gente parte aqui para a instalação, tá? Depois da instalação, a gente vai editar. Eu coloquei aqui já para adiantar um pouco o expediente os arquivos que a gente já vai alterar de cara para que o daemon fique inicialize durante a, vamos assim, o bootstrap do sistema, tá? Na hora que ele está subindo, ele já vai carregar o serviço também. E o tipo de mecanismo que ele vai usar, que é o back-end de autenticação, que no caso nosso aqui é o DAP. Né? Algumas informações de opções que a gente pode passar para ele, no caso, que ele use cache, né? Que ele use o tempo de expiração dessa autenticação em 60 segundos, e o caminho do meu socket aqui. Tá? Mais informações eu posso usar esse comando aqui, manpage do sizeLoutd, e verificar quais são as opções que eu posso passar para o sizeL. Estou indo um pouquinho rápido, até porque a instalação tem vários pacotes, são vários slides, então eu estou indo e mostrando para a gente não perder muito tempo, porque é bem grande, tá? Estou instalando então as bibliotecas, né? Aí ele já faz a crítica aqui, ó, tem que habilitar lá no etc default sizeLoutd, habilite lá e dá um start yes. Vamos lá, vamos fazer isso agora. Editar esse arquivo. Mudar o tipo de mecanismo aqui de autenticação. Da de PAN para o LDAP. Aí options, vou colocar aqui só o tempo de expiração de autenticação para 60 segundos, beleza. Maravilha. Agora eu preciso configurar o meu sizeLoutd para ele informar qual é o back-end que ele vai utilizar, como é que é o filtro que ele vai utilizar de busca.
Então eu tenho aqui que, no caso, meu LDAP é o próprio, a própria máquina, né? Ele está rodando aqui na, tudo na mesma máquina. A porta é essa porta padrão, a versão que eu vou utilizar. A base de pesquisa que eu estou utilizando, no caso, é meu domínio, né? E o filtro. O que eu vou utilizar como filtro para buscar essas informações, tá? Aí eu tenho aqui, eu coloquei um link para quem estiver interessado, de onde eu posso buscar mais informações, por exemplo, desses parâmetros aqui, tá? O que quer dizer esse % U e tal, e tudo isso aqui está bem escrito aqui nesse link, tá ok? Aí por fim, a gente vai precisar restartar o serviço, né? E assim, a demonstração eu vou incluir aqui no final, depois desses dois slides. Então a gente restarta o serviço e testa a autenticação. Então vamos primeiro já editar esse back-end, onde as informações de... Espera aí que deu. Ficou faltando só o do... Deixa eu ver se está aqui. Ficou faltando um aqui, mas tudo bem. Aí testando a autenticação, ok. Tá, depois de instalado o SizeL, eu vou partir então para o Cyrus, né? E preciso também, depois do Cyrus, vou mexer com o meu postfix, que aí eu vejo como é que está a comunicação entre os dois, né? Na verdade, o sistema de correio, ele é como se fosse um quebra-cabeça, são vários... softwares que trabalham em conjunto, e aí a gente tem um sistema montado, né? No caso, meu Cyrus, ele vai ser o back-end das mensagens, tá? Meu servidor IMAP, onde eu tenho as mensagens dos usuários, né? E aí o Expresso faz uso desse como se fosse um cliente, buscando essas mensagens dos usuários e mostrando lá na hora que o usuário autentica de repente e trazendo essas informações, tá? Ok. Vou instalar então, aí são os pacotes, o procedimento para instalação. E aí ele vai me fazer uma pergunta lá, durante a instalação, de se eu quero manter essas áreas de armazenagem e os scripts dos usuários, no caso do CIV, né? Em caso de eliminar o pacote do sistema. Vou manter, dizer que vou manter essas informações, então não respondo não, para que não sejam eliminados. Ok. Não removo nem os expulsos, nem as áreas de armazenagem dos usuários. Ok. Depois disso, eu tenho que mexer, então, nos arquivos de configuração do Cyrus, né? Eu tenho, basicamente, dois arquivos aqui que são importantes. O etc/mapd.conf e o Cyrus.conf, também dentro do diretório barra etc. Aqui eu identifico quais são os administradores do serviço, no caso IMAP, né, e LMTP, se for o caso, né. O método de autenticação que eu vou utilizar. E se eu vou usar também, por exemplo, aqui, se na hierarquia dos usuários eu vou usar ponto ou não. Então aqui vale a pena, de repente, dar uma olhada nesse arquivo, estudar um pouco, né, e ver que cada um desses parâmetros, o que aqui quer dizer. E no arquivo etc.cyrus.conf, ele é um arquivo que ele é dividido basicamente em três seções, né? Eu tenho serviços, né, o start e a parte de eventos, né? Nesse arquivo aqui eu consigo trabalhar com a parte dos serviços, né, do Cyrus, né, parte dos processos associados com esse serviço, que serviço que está habilitado ou não no Cyrus, é aqui no etc Cyrus.conf, né? No caso, se eu quiser, por exemplo, habilitar o LMTP, está tudo aqui. Nós vamos comentar o NNTP, que nós não vamos utilizar, que é o Network News Transfer Protocol, nós não vamos utilizar esse serviço, não. Então, vamos lá. Já instalei, agora eu vou
verificar os parâmetros aqui, estão todos configurados. O administrador do Cyrus. Esse em si, se eu já mexi nele, ele já... Só a parte de admins ele já vale para todos, tá? Teremos o etcimapd.conf e agora o cyrus.conf. Vou comentar aqui o NMTP então, nós não vamos usar esse serviço, ele está comentado assim com a cerquilha, sinal de que esse serviço não vai ser startado. Por fim, eu preciso reiniciar o serviço Cyrus para validar as configurações efetuadas, né, e vou testar a minha comunicação com o Cyrus, e no caso já faço também a validação do se o SizeL também está ok. Então vamos lá, vou restartar o Cyrus. Esse erro aqui que deu é normal porque eu não tenho ainda nenhum usuário populado na base, né, digamos assim, do Cyrus. Na hora que eu começar a criar usuários desse aqui, e restartar vai ficar ok, e esse diretório ele fica em memória, não tem como corrigir isso aqui, a não ser fazendo esse procedimento. Teste de autenticação, estou usando a senha do Cyrus Admin, ok, deu lá autenticado, sinal de que está ok. E aí agora vou criar uma caixa, okay, a caixa do Expresso Admin, e essa caixa do Expresso Admin vai ser a minha caixa que eu vou usar de teste. Vamos lá. O procedimento é esse, tá? Eu uso esse utilitário, esse SireADM, o servidor localhost, né, que é o servidor onde está o Cyrus mesmo. CM é o comando para eu criar o create mailbox, aí eu vou criar a caixa de entrada, de saída, lixeira, rascunhos, né? Ilha, vamos ver se está valendo isso aqui. Vou acessar novamente e ver ele listar as mailbox aqui. Já veio que tá, a do Expresso lá está ok. Esse procedimento é bem manual, tá? Essa instalação aqui com o instalador ele já faz tudo automático, mas aqui a gente está fazendo na mão para mostrar como é que é feita a instalação manualmente. E aí aqui nós temos o postfix, tá? Postfix em si é o nosso MTA, aquele, um dos serviços que é o responsável pelo envio de mensagens, né? Não só de MTAs, no caso de postfix para postfix ou outro tipo de MTA que envia e recebe mensagens da internet, por exemplo, mas também faz a entrega local para o nosso Cyrus, né? Aí nós vamos ver aqui durante a instalação que, por exemplo, a comunicação entre o Cyrus e o postfix é feita com esse socket aqui, né? Nosso socket LMNTP. E nós vamos ver também que a gente vai desabilitar a parte de chroot do postfix, né? Tem alguns detalhezinhos aqui que são importantes durante a instalação, tá? Que a gente vai comentando aqui durante esse processo. Então aqui, instalação dos pacotes, configurar a parte do transporte, né, para onde ele vai entregar o domínio, caso Expresso Livre GoBR, ele entrega para esse socket aqui, e quais são o mailbox domain no caso do Expresso aqui, que é Expresso Livre GoBR. No meu caso, aqui na minha instalação, eu fiz assim. Então, instalando os pacotes. Essa parte de configuração do postfix, quando ele pergunta que tipo de configuração você quer aplicar, não importa muito, porque depois a gente vai jogar
uma configuração já que vem do site da comunidade. Então, para a gente não vai fazer muita diferença. Mas eu coloquei o domínio ali que a gente vai usar, expresso.libre.br. E tudo certo. Esperar ele subir aqui, instalar tudo. Bom, agora eu vou alterar o transporte, né, e colocar as informações dos meus domínios, para onde ele vai entregar essas mensagens, meu socket aqui. E dizer onde é meu box domain, né, expresso domínios aqui. Colocar o meu domínio e dizer que é esse aqui com quem eu vou trabalhar. Feito isso, eu preciso usar o PostMaps, que é um PostMap, que é um utilitário que cria minhas hash tables, né? O PostFix que trabalha com hash tables em alguns arquivos, quando eu digo lá na configuração que é do tipo hash, e aí eu preciso aplicar isso aqui, criar minha hash table para alguns arquivos. No caso, o transport e o express domínios, eles vão trabalhar assim, né? Na hora do arquivo de configuração, quando aparecer ele aqui, vai ficar mais fácil, vai ficar mais claro isso aqui. E aí a gente vai mexer no arquivo que vai fazer a comunicação com o framework SizeL, né? Dizer qual é o tipo de autenticação. Aí está aqui, ó, SizeL OTD, ele trabalha com essas duas, né? Plain login, de fato é texto claro, mas a segurança fica no TLS, então tem que se habilitar também. Fica essa dica aí para quem tá mexendo com postfix. E assim, eu não estou inventando nada, isso aqui está na documentação do postfix, tá? Então vou criar minhas hash tables aqui do transport e do expresso domínios. Editar o arquivo onde eu vou fazer referência ao SizeL com o postfix, no caso para autenticação, tá, dos usuários que vão enviar mensagens. E aqui assim, o postfix, aqueles arquivos que nós colocamos, eles estão associados a uma configuração principal que está no main.cf, que é esse diretório, esse arquivo aqui que fica no diretório, etc.postfix.main.cf. O conteúdo que nós vamos colocar, ele vai estar aqui no site da comunidade, alterando alguns parâmetros, né? Nós vamos utilizar aqui, no caso, não é Prodenge, vai ser expresso.libre.gov.br, né? My hostname também não é esse, eu vou colocar Expresso Livre. É importante observar se esse arquivo aqui, esse meu name, está fazendo referência ao domínio correto. Alguns pontos importantes aqui desse arquivo. São esses dois parâmetros aqui, que normalmente esses parâmetros aqui são de restrição de envio de mensagens, tá? Para controle de anti-spam e controle de envio de clientes também. Então, assim, vale a pena dar uma olhada lá na documentação do postfix. Esse daqui, ele normalmente ele vem aberto, mas na hora da formação do envelope, ele já rejeita qualquer tipo de dependendo do que tiver configurado aqui, ele já vai rejeitar a interatividade do cliente. Esse daqui na formação do envelope, não é naquele RCPT2, vamos dizer assim, ele atua nesse momento aqui, tá? Na parte de documentação do postfix fica bem claro esses parâmetros aqui. E aí, como eu estou usando um LDAP para buscar informações das contas que o Expresso está usando. Esse parâmetro aqui, aliasMaps, ele diz aqui, ele trabalha com o daemon, uma parte do daemon do Expresso, do postfix, que é o local, né, que na verdade o postfix ele tem vários daemons, né, que eles são controlados por um master. Nós vamos mexer já ver o arquivo de configuração do master, né. Ele controla, é meio que um orquestrador do postfix. E lá, a gente vai observar que
A gente altera alguns parâmetros, mas tem um local que é onde esse parâmetro aqui, que ele interage. A base do meu é o DAP e como é que eu faço as consultas aqui. Esse aqui é um END, tá? Para quem de repente não tem familiaridade com a parte de diretório, eu tenho um END aqui que ele faz do meio e mais quem tem Object Class POSIX Account. Então assim, dá uma olhadinha depois na estrutura lá do diretório, quais são os atributos. E de repente for preciso mudar para sua instalação, esse aqui é um ponto interessante para se alterar, tá? Mais informações dos parâmetros aqui, ó, posso encontrar dentro da minha distribuição, no caso que eu estou usando Debian, e tem esse arquivo aqui, ó. Fica a referência para quem quiser depois ver isso aí. Vamos lá então, vou mexer no. Vou fazer um backup do meu ICF aqui para um qualquer, para não perder as minhas configurações. Aí eu edito, vou copiar aquele conteúdo lá, que está na comunidade, já alterando os parâmetros, né, de Prodend para Expresso Livre. CF mesmo, tá, já alteramos ele aqui, esse é o vídeo dele mostrando, e agora eu vou para o master, que é o master é o processo do postfix, que cuida de outros pequenos agentes, né? No caso, a gente aqui entra e configura, de repente, parâmetros desse processo, de como é que ele vai estar habilitado, não vai estar habilitado, né? E aqui, a gente vai colocar aqui, o SMTP não vai estar operando em chroot, até porque ele vai falar com ele MTP, e vamos usar a porta de submissão, tá? Essa porta de submissão que fica descrita aqui, ela, se for interessante, é interessante dar uma olhada no site do Comitê Gestor de Internet, lá na parte do anti-spam, eles falam um pouco sobre isso aí, é interessante habilitar isso aí até para o controle de spam, para ser evitado de clientes que queiram abusar, apesar de que nessa instalação a gente tem o Expresso meio que numa ZDM, digamos assim, num ambiente que é mais dele, né? A ideia é colocar apenas o front-end interagindo com esses serviços aqui. Então vamos lá, vamos editar o nosso postfix master. No caso aqui, como essa instalação, eu só desabilito o chroot do SMTP e do LMTP também. Mas é interessante depois mexer nessa parte de submissão da porta ali do porta de submissão. Com isso aqui, o meu Expresso já vai estar funcional, ok? Beleza? Agora eu vou criar esse arquivo aqui. Esse arquivo já é feito uma referência no arquivo de configuração. E ele serve também para fazer um controle de spoofing, né? Está aqui uma referência desses links aqui embaixo, no blog, né? Alguns daqueles parâmetros lá de restrições do postfix, mais esses atributos aqui que a gente coloca aqui no caso da pesquisa, vão ser interessantes para a gente ter para buscar no diretório, dependendo do usuário que vai enviar via e-mail, eu tenho um atributo de retorno que é o ID do usuário, que no caso é se a caixa existe ou não no meu back-end. Vamos lá, vou criar esse arquivo. Ok, criei e salvei. E agora, como alguns serviços eles compartilham sockets aqui, é interessante que eu coloque o postfix, o sizel, postfix no grupo do sizel, né, o postfix também no grupo do meio, né,
isso aqui, na verdade, eu estou fazendo isso, tá? Eu estou colocando o Postfix no grupo de Size L, Postfix no grupo Mail e Sires no grupo Mail, porque eles trabalham com arquivos em comum, né? E aí é interessante que eu faça esses ajustes aqui, eu posso ter problema na hora de rodar o meu serviço. E depois vou restartar o Postfix. Vamos lá. Aqui, assim, é um procedimento bem passo a passo, para quem não sabe como é que está sendo executado, a gente está mostrando aqui no terminal como é que é feito, tá? Joia. Agora eu vou restartar o Postfix. Até para validar minhas configurações, já fiz uma série de alterações. E aí restartei o Postfix. Ok. Agora sim. Uma vez que eu tenho o Postfix eu recebo as mensagens do mundo. Posso mandar aí também mensagem de um cliente para o outro. Então eu tenho que fazer um teste de verificar se a configuração desse serviço está funcional. Então como é que eu vou fazer isso? Eu vou usar de repente, Telnet mesmo, já é procedimento legal para isso. Vou dar um telnet aqui, localhost, passo a porta como parâmetro, e aí alguns comandos que a gente vai mandando aqui, eu vou mandar para o meu pro próprio Expresso Admin, né? No Expresso Admin, aí depois eu checo se a mensagem chegou lá ou vejo logs, né? Pode ser uma das formas que eu posso usar para testar essa comunicação. Então vamos lá, telnet aqui. Aí o meio front, estou dizendo para quem, de quem está vindo essa mensagem. Expresso Livre GovBR, beleza. RCPT2 é para o meu destinatário. Data, eu vou colocar aqui o que vai no corpo da mensagem. Ok, kit, a mensagem teoricamente já foi enfileirada ali, ok. Vamos ver como é que está isso aqui, tá? Aí pelos logs eu consigo identificar que a mensagem, a conexão foi aberta do meu localhost, tá aqui. Veio do Expresso Admin para Expresso Admin e foi entregue lá, ó, status sent. A conexão foi desconectada do localhost. Maravilha, sinal que meu postfix está falando com meu Cyrus. Teoricamente ali meu MTA, meu MDA já estão funcionais, né? Já tenho parte do meu quebra-cabeça montado aqui. Aí eu vou para o banco de dados. O Expresso faz uso do banco de dados, né? Então vamos instalar aqui meu Postgres. Vou instalar a versão 9.1, né? Esse daqui é o procedimento para instalar os pacotes. Depois eu altero nesse arquivo aqui do pghba.conf, onde eu tenho parâmetros de autenticação, de onde eu vou fazer acesso, qual tipo de autenticação, no caso aqui está trust, né? Ou seja, está confiando, ele vai fazer o acesso. É a melhor prática? Aí pode ser, ó, de repente, olhar a documentação lá e mudar isso aqui, tá? Aí fica como se fosse um dever de casa para quem está fazendo a instalação, dar uma olhada e estudar um pouco mais esses arquivos aqui. Então, vamos lá. E aí, depois a gente vai mudar também o Postgres SQL Conf, que é o arquivo onde eu vou mudar a porta que ele está ouvindo. Na verdade, eu vou mudar ele em vez de escutar só local, ele vai ouvir todas as conexões de qualquer porta, né? Qualquer IP ele vai receber ali conexão. Vai ouvir em todos os endereços, na verdade. É isso que, resumindo, é isso. E depois restarta o Postgres para validar essas configurações. Vamos lá. Aqui, vou precisar dele para instalar o Expresso. Beleza. O vídeo foi editado, porque na verdade é bem demoradinha a instalação. Aí estou no diretório lá do main, vou alterar esse pghba. Beleza. Vou mudar esses parâmetros aqui. Poderia ter deixado o MD5 também, vai funcionar.
IPv6, conexões IPv6. Beleza, vamos mudar também. Ou não? Não. É. Salvo o arquivo, sair. Mudar aqui o. Alterar lá os endereços no. Dos quais o serviço ele vai estar ouvindo, beleza. Vou botar um asterisco aqui, asterisco para todos. E aí, restarta o Postgres. Beleza, restartado aqui. Agora eu vou para o meu Apache PHP. Esse aqui. Basicamente, a gente já está chegando mais para o finalzinho da instalação, né? É... aqui onde eu vou hospedar o código do Expresso, né? E aí eu preciso de toda a infra funcionando, do acesso ao meu banco, o meu Cyrus funcionando, o Postfix, né? Eles vão estar fazendo acesso ao SizeL. Então, assim, observar o cronograma, eu preciso primeiro do OpenLDAP, depois venho para o Cyrus, né? O SizeL, Cyrus, Postfix, e aí por fim eu termino aqui com um Apache, o PHP, tá? Vamos lá então para essa finalizar aqui essa parte. Os pacotes que eu vou precisar instalar, tá? E aí depois alguns procedimentos que eu vou utilizar aqui para baixar o código do Expresso, desempacotar esse código. Mudo as permissões do diretório para o usuário que vai estar rodando o Apache. E também mudo os atributos aqui de execução desses arquivos, né? Vamos lá, então. Beleza. Estou sim, vou baixando os arquivos. Apache PHP instalado. Agora vou criar aqui. Eu criei dentro do OPT Expresso V3. Ah, poderia ser em outro diretório? Sim, poderia ser. Eu criei aqui mesmo, tá? Vou baixar aqui. Já peguei o link lá do código do Expresso. Esse aí, o Cristina, né? Estou baixando aqui. E agora vou desempacotar esse arquivo. Vou extrair ele aqui. Depois de extraído, eu jogo ele para onde ele vai ficar. Né? No caso, na minha instalação, ele vai estar dentro do /var www. Eu jogo o meu diretório lá, o Expresso V3. Tá? Beleza. Aqui tudo numa linha só, tá? Eu coloco um e-comercial, caso esse comando execute, o próximo execute, ele vai para o próximo, aí assim, o e-comercial diz isso, né? Se executado o primeiro, passa para o segundo, caso sucesso, né? Aí ele vai mudar o proprietário de root, grupo www.data, mudo essa aí as permissões de execução para 750 dentro do /var www.expresso-v3, onde vai estar agora o código do Expresso, tá? Agora, o que eu preciso fazer? Vou mexer na parte de PHP ini para modificar a codificação de caracteres para o UTF-8, e depois eu preciso configurar o site. No caso, o site que vai estar indicando onde está hospedado o Expresso, né? Vamos lá, então. Ah, sim, deixa eu só mostrar aqui como é que está o site, como é que está esse arquivo. Está lá. Tá. Isso aqui é importante porque, de repente, alguém for fazer a instalação e for acessar o setup, tá? Aqui nessa diretiva aqui, eu tenho
parâmetro aqui, esse que permite e nega, que ele diz o seguinte: eu vou liberar apenas para esse IP, essa rede, no caso. No caso, minha instalação, esse IP aqui, ou minha rede, eu tenho que indicar aqui qual é o IP do host que vai acessar o setup, ou a rede onde ele está, para poder acessar e não ter problema de acesso ao setup, tá? Então aqui, onde ele está instalado, ele vai estar apontando por /www.expresso.v3. Algumas opções estão habilitadas aqui. Os logs, né, onde eles estão. Se eu quiser mudar isso aqui, pode até ser interessante mudar esse para um log do Expresso mesmo, né, para não ficar combinado com os, de repente, com outros sites que já estão rodando na máquina. Isso aí é uma prática interessante, né? Então vamos lá. Aí aqui assim, só indicando que eu desabilito o site e habilito o site, né? Desabilito o site padrão que vem, que é o 000 default, e habilito do Expresso V3. Então, nós anteriormente, né, vamos mexendo no PHP ini, jogamos, teoricamente, vamos pegar o conteúdo e jogar aqui dentro do Expresso V3 e desabilitar o site padrão e habilitar esse que é o do Expresso V3. Vamos lá. Restartar o servidor Apache. Vamos passo a passo aqui que eu vou comentando o que a gente vai fazendo. Então aqui eu vou mexer nesse arquivo, vou mudar a codificação de caracteres, de ver se está habilitado o default para o TF8. Maravilha. Aí aqui no o sites enable, eu vejo que eu tenho habilitado de sites aqui, só tem o 00 default. Vou colocar o conteúdo aqui no que eu acabei de criar, que é o Expresso V3, dentro de sites available, né? Lembrando que aquele é o parâmetro lá da minha rede que eu estou acessando o Expresso, do meu cliente, da minha máquina. Desabilitei no site default. E agora vou habilitar o site do Expresso. Tá? Aí tem que dar um reload no Apache agora para ele validar essas minhas alterações aqui. Dá um restart aqui no Apache. Tranquilo. E agora inicia a parte de configuração da aplicação, né? Já fez a instalação da infraestrutura, agora eu vou ter que acessar o Expresso e fazer algumas configurações. Eu posso fazer isso usando o setup ou usando o script lá que tem na própria comunidade, né? E faz a instalação do Expresso, já dropa o banco, já cria um outro banco, já faz as customizações, tá? Isso aí fica a escolha de quem vai fazer. No caso aqui eu fiz usando o script. E depois acessei o setup para habilitar algumas coisas. Vamos lá. Primeira coisa, eu tenho que criar um... Dentro do diretório onde está hospedado o Expresso, no home do Expresso, eu vou criar um arquivo lá, o config.php, e colocar o conteúdo. Eu tenho um conteúdo padrão que já foi disponibilizado pela comunidade, ele está aqui nesse link. Vamos lá. Isso aqui são alguns parâmetros, né, do básico para a gente... subir o Expresso e rodar ele acessando o setup ou rodando o script, né? Aqui, importante alterar de acordo com que você for do seu ambiente, no caso, né, o da seu banco de dados, né, o nome do seu banco, o usuário que você criou para acessar seu banco. Esse usuário aqui é o do setup user, né? Não é o do Expresso, esse aqui é o para acessar o setup. Quando a gente coloca lá a URL /setup, ele vai precisar dessas informações, dessas credenciais aqui, não do Expresso Admin, que a gente vai ver mais para frente. E aí, como eu não tenho uma parte de mobile aqui, essa linha aqui eu não coloquei. Aí altera aqui para o endereço do IP do meu servidor. Né? Já está bem detalhadinho aqui.
Então vamos lá. Depois que eu baixo, que eu crio esse arquivo, coloco o conteúdo, eu vou mudar as permissões, porque na hora que eu for acessar o setup e quiser gravar essas alterações, o config.in que ele precisa estar com permissões de leitura e de escrita aqui para o www.data, que é o usuário do, que está rodando a Apache, né? E então eu preciso fazer esses ajustes aqui. Vamos lá. Eu coloquei aqui, já estou prontinho, de acordo com o meu ambiente. Criei, joguei o conteúdo lá no config.php. Agora eu vou alterar as permissões desse arquivo. Depois disso, assim, é que eu vou... Eu criei um script qualquer aqui, um nome de arquivo qualquer, coloquei o conteúdo que tem do script para a gente rodar. Vamos dar uma olhadinha no conteúdo desse arquivo. Cadê? Tá aqui. Usando CLI, tá? Tem que se alterar o nome do banco aqui, eu coloquei Expresso V3, que foi o que eu criei, o usuário que tem acesso a ele é esse aqui mesmo. As aplicações serão instaladas, né? Tinybase, Admin, Expresso Mail, Calendar, Tasks, ok. Usuário que vai ter acesso, permissão administrativa, no meu config, não, esse daqui, deixa eu ver. Não, esse aqui é TinyAdmin, tá? Eu alterei para TinyAdmin. Aí a senha, você altera de acordo com a sua necessidade. Aí tem que mudar essas informações, beleza. Vamos mostrar aqui como é que ficou esse procedimento. Então, vou criar o arquivo, copio aquele que tem lá de conteúdo, modifico os parâmetros que eu preciso e rodo, ele vai fazer a instalação do Expresso para mim. Do básico, tá? E aí depois eu vou acessar o setup, habilitar a parte de caches, né, de login. Vamos lá. E agora eu vou executar esse script. Beleza. Tenho que aceitar esses termos aqui, né? A instalação de um software. Maravilha, instalou as aplicações para mim. Por fim, eu vou acessar o setup.php. Aqui no setup.php eu posso configurar as opções de cache, de sessão, de temporários, tá? Aí assim, a URL que fica, que indica quais são os parâmetros, o que atribuir aqui, o que cada uma coisa significa, tá? No próprio site da comunidade, tá? Aqui um exemplo, tá? Como é o banco de dados, a porta, onde eu estou jogando o arquivo de log, no caso do log expresso, o nível de log aqui, ó, a prioridade, a parte de caching, que é feita em arquivo, nesse caso aqui está habilitado para arquivo, sessão, arquivos temporários, né? Onde eu estou jogando esses arquivos. Maravilha, vamos lá. Aqui eu acessando o meu setup, tá? O endereço IP da minha máquina virtual, onde eu instalei o Expresso, é esse aí. Eu estou usando o TinyAdmin, que é o usuário que eu defini no config.in lá como administrador. Aqui no gerenciador de configuração, eu consigo ver quais são os parâmetros já tá habilitados, tá? Estão habilitados aqui, a porta do meu banco de dados, usuário, o banco, a senha e o usuário que estão definidos, o arquivo de log, tipo de prioridade, né, que eu coloquei.
Aí, assim, não sei se, de repente, no ambiente de produção, pode ser interessante até desabilitar essa questão de log, por questão de performance aí. Mas para a instalação é legal, é interessante ter, para até debugar o ambiente, você fica com isso aí. E aqui são os parâmetros que foram definidos naquele arquivo, ele já joga tudo para você, qual é o backend LDAP, qual é o backend e-mail, de SMTP, do SIB, né? A parte do SIB não foi trabalhada nessa instalação, mas tem lá na comunidade, tá? Fica, assim, o básico da instalação a gente já fez aqui, mas algumas coisas fica interessante dar uma olhadinha lá e ver. Aqui são as aplicações que estão instaladas, tá? O que está instalado aqui, ele fica mostrando aqui. E aí, a parte do instalador automatizado. Para quem quer fugir desse processo aqui manual, que é chato, na verdade, né? É bem complicadinho fazer essa instalação pacote por pacote. É bom para conhecer, né? Para saber o que está fazendo, qual arquivo tem que mexer, o que tem que alterar. Mas no site da comunidade já tem o instalador automatizado, né? E aí só observar alguns requisitos. O sistema operacional, no caso, é o Debian 7, né? Que você dá uma olhada lá no script, ele criteriza isso, né? E aí é importante ter acesso à internet, até porque a gente vai precisar de baixar esses pacotes. Então, significa que é endereço IP, gateway, DNS funcionais, no mínimo, né? Eu tenho que ter isso para poder acessar a internet, buscar os pacotes, instalar e, enfim. E aí os procedimentos de um instalador automatizado. Isso aqui tem lá no site da comunidade, tá? Eu baixo o pacote, a sintaxe é aquela lá mesmo, que nós já vimos aqui, o wget, é o URL do instalador. Nesse diretório eu desempacoto lá, eu posso fazer, por exemplo, aqui, ele está dizendo aqui para eu extrair, jogando para o root. E lá eu acesso o root e rodo um install sh. Ele vai fazer a instalação para mim, dependendo do que eu for respondendo para ele, interagindo, todos os pacotes, só, por exemplo, só o Apache, só o Cyrus, aí, por exemplo, só o Cyrus, ele vai instalar o SizeL Cyrus, né? Isso aí aí vai depender de como você quer fazer essa instalação. Essa instalação que nós fizemos aqui, que mostramos aqui, ela é tudo num único servidor, mas poderia ser feito modular, né? Aqui no SEPRA, o nosso ambiente é mais complexo, né? Ele não é todo numa máquina só, evidentemente. São serviços separados, né? Tem serviço que está clusterizado, clusterizado horizontalmente ali, tem várias máquinas, né, até para ter alta disponibilidade, né, aumentar a performance. A parte de tuning também nem de perto foi trabalhada aqui, mas já tem algumas palestras que já foram tratadas aqui no próprio Sisley, tem uns vídeos aqui, tem o Machado que já falou sobre tuning, né, e aí de repente em outras ocasiões pode ser tratado mais sobre essa parte de performance aqui. E o acesso ao Expresso. Eu vou subir aqui a uma máquina que está uma VM aqui e a gente acessa rapidinho para ver como é que ficou. Como é que é a carinha do Expresso e tal.
Ok, então vamos acessar aqui o nosso Expresso. A URL dele é essa, o IP dele. Aqui eu vou autenticar com o meu Expresso Admin, é o único usuário que eu tenho aqui na base. Maravilha, autenticando aqui. Tem lá no Expresso alguns módulos aqui, no caso o módulo de e-mail. Alguns e-mails que eu mandei, já recebi. As pastas aqui. Catálogo de endereços. Meu calendário. Né? Acho que já tem até alguns eventos que eu criei aqui. E é isso. O Expresso está instalado, né? A ideia é essa mesmo, mostrar uma instalação mais básica, né? Porque tem algumas pessoas que de repente tem dificuldade de fazer a instalação, até de repente pela complexidade, né? São vários softwares, né, que precisam interagir, como se fosse realmente um quebra-cabeça, mas depois que faz a primeira instalação ali, depois para de repente aumentar essa infra aí, ou fazer alguns ajustes, fica mais fácil, né? Essa era a ideia aqui dessa apresentação. E é isso aí. Eu gostaria de agradecer a quem acompanhou. De repente, se ajudei, se tirei as dúvidas, né? Ficou um pouquinho corrido, até porque são vários procedimentos, né? São vários pacotes, tem vários arquivos aqui para alterar. E foi rapidinho, mas acho que já deu um norte aí para quem quer fazer a instalação básica mesmo do Expresso. Beleza? Valeu, obrigado, Léo. Em nome do Cisle, né, o Cisle agradece a sua disponibilidade, né, por compartilhar o conteúdo aí e ajudar a gente a divulgar essa informação. Esse vídeo vai estar gravado também lá no nosso site para as pessoas acompanharem. E lembrando que sexta-feira a gente tem outro evento denominado Seminário Sou Java, né, com dois palestrantes, que é o Bruno Souza, que é o JavaMan, e o outro é o Otávio Santana, também que trabalha com Java, lá a partir de São Paulo. Serão duas palestras focada na tecnologia Java. E o Cisle agradece a todos que acompanharam até agora e uma boa tarde. Obrigado, Léo, mais uma vez, a sua equipe e seu chefe por ter te disponibilizado para passar esse conteúdo aqui para a gente. Até mais. Obrigado.